O estudo que eu produzi, tendo em conta a importância hoje em dia da economia azul, principalmente para os pequenos países insulares, como nós sabemos, Cabo Verde é um pequeno país insular, em termos de economia azul, são definidos cerca de 8 setores, né? E um desses setores é o setor das pescas. Daí o meu interesse, e uma vez também que se fala muito sobre encontrar uma alternativa para o turismo, como nós sabemos, o turismo é o motor do nosso desenvolvimento econômico, mas também fala-se numa outra alternativa. E eu vejo o setor das pescas como essa alternativa. E achei pertinente realizar um estudo para que nós possamos ver se a pesca atual em Cabo Verde é sustentável ou não, e também analisar o impacto que o setor das pescas pode ter tanto no PIB como também no emprego em Cabo Verde. Foram basicamente essas questões que eu procurei responder com o estudo. E pode socializar as suas conclusões? Com muito gosto. O que constatei neste momento, ou seja, tendo em conta o período de análise que foi utilizado para os dados de 2021, o que constatei? Constatei que a pesca que está a ser feita, ou seja, o volume está superior a um nível sustentável, ou seja, cerca de 9%, e em termos de esforço, ou seja, e a técnica que é utilizada para o pescado também está superior ao nível sustentável, ou seja, nós precisamos de reduzir o nível atual de captura de peixe e também do esforço para um nível sustentável. E a nível econômico também, o volume atualmente também não é sustentável, ou seja, nós precisamos também reduzir em termos tanto de captura como também do esforço. Encontrando isso, ok, nós vamos reduzir o montante que é pescado, mas também a opção que teremos é também criar mais valores para o setor das pescas. E daí é que é preciso também não só limitar a quantidade que é pescado, e também teremos que analisar, por exemplo, que opções que podem ser introduzidas ou que políticas é que podem ser seguidas para que nós possamos acrescentar o valor do setor das pescas. Porque nós sabemos que atualmente o setor das pescas está em termos de aí 1 a 3% do PIB, mas acreditamos que há uma potencialidade para nós aumentarmos aí a proporção do setor das pescas no PIB. É preciso isso, ou seja, o estudo vai nesse sentido. E o que é que recomenda como economista? Que valor acrescentado? Atualmente, ou seja, nós não vamos inventar a roda, já há países a praticarem isso. Por exemplo, na Islândia, eles utilizam um sistema de cota que permite acrescentar o valor. E também no estudo, o que é que constatei? Por exemplo, se nós apostarmos mais nas embarcações industriais, o multiplicador do PIB será maior, ou seja, nesse momento a pesca em Cabo Verde é feita tanto pesca artesanal como também pescas em barcos semi-industriais. Para pescas feitas em botes artesanais, o multiplicador do emprego é maior, ou seja, permitirá maior criação de postos de trabalho, mas por outro lado, se optarmos pela pesca semi-industrial ou industrial, o impacto no PIB será maior. Então, o que eu aconselho nesse caso é uma maior aposta na pesca em barcos industrial e semi-industrial. Também fala-se no melhoria no processo de gestão, ou seja, são uma série de atividades e políticas que podem ser implementadas para que possamos ter aqui um maior contributo do setor das pescas no nosso PIB e também na criação de postos de trabalho em Cabo Verde. Eu não sei se o estudo aborda questões como formação para se conseguir chegar aos objetivos. Sim. Claro, também a aposta na investigação e desenvolvimento, principalmente para os pescadores também, porque como nós sabemos, os nossos pescadores têm baixo rendimento e uma aposta num setor mais industrializado, isso permitirá, claro, implica a formação desses pescadores, mas também irão ter maior rendimento. E essa aposta na pesca industrial será nesse sentido. O estudo não abrange a criação de peixe. Aquacultura. Sim, nesse caso não foi analisado. O que nós analisamos foi a potencialidade que nós temos no nosso mar e como é que nós poderíamos explorar. É claro que a aquacultura seria uma outra opção e a nível mundial assiste-se um crescimento exponencial da prática da aquacultura. E é claro que é uma das opções também que nós poderíamos utilizar, tendo em conta que nós estamos a pescar atualmente acima do nosso limite sustentável. Se estamos a Sim. pescar acima dos limites,
e está a propor que a pesca seja o sector alternativo ao turismo? É uma lógica de reduzir o montante, não é? E também o esforço e de criação de valor. Ou seja, eu estou a falar aqui numa lógica do maior contributo no PIB e no valor acrescentado bruto, ou seja, o maior contributo do setor das pescas. E isso também pode ser não só através do pescado, mas também nós podemos criar outras atividades ligadas ao setor das pescas. Por exemplo, postar em outros setores. E isso o que é que irá permitir? Isso irá permitir ter um maior impacto do setor das pescas no PIB. É nessa lógica mais econômica que eu estou a falar, né? Na criação de valores. E é uma prática que está a ser feita em vários países e com algum sucesso. Por exemplo, na Islândia verifica-se isso. E neste caso aqui em Cabo Verde, que tipo de valor se pode acrescentar? Em Cabo Verde, o que nós constatamos, ou seja, a prática que tem sido nos outros países, como na Islândia, é que verificamos, por exemplo, é a utilização, como que eu posso dizer, todo o peixe. Por exemplo, pode ser utilizado a escama do peixe para outros fins, os ossos ou a espinha também pode ser, aqui podemos deitar fora, mas pode ser utilizado para outros fins, ou seja, também pode ser visto nesse sentido, ou seja, não utilizar apenas o peixe para nós alimentarmos, sim, mas também utilizar os outros produtos, ou seja, utilizar o peixe também para produzir outros produtos, não é? Pois. Que é o que tem sido, sim. Aí... Isso, é claro que isso implica mais investigação sobre essa temática, né, numa parte mais biológica, para ver as transformações que nós podemos ter a partir do peixe.